Fala galera! Um ano de Academia Xbox, é sou eu, Sargento Rock, 1967. Você não tá me vendo, mas agora eu vou produzir aqui para você a minha aparição magicamente. E é isso aí. Eu tô aqui para fazer esse vídeo e para compartilhar para vocês um pouquinho da minha história da Academia Xbox. Por que que a gente entrou? Por que que eu entrei na academia, né? Por que que nós nerds estamos na academia? Para continuar o projeto, já que o Criseba fez parte do embrionário da academia, e ele não podia mais continuar fazendo, né, por causa da vida dele, das coisas particulares, e aí ele falou, pô, continua na academia, se inscreve lá, faz academia, né, continua nós nerds na academia, que a gente continua representativo. E foi legal, aí eu falei, não, vamos, assim a gente consegue fazer também, se aproximar mais ainda da comunidade de Xbox, né, como representante da Academia Xbox, como membro da Academia Xbox. E o que eu aprendi fazendo parte da academia? Cara, o bom da academia é que a gente aprende que a gente não pode parar. O mundo está sempre evoluindo e a gente se acomoda, né? Tá bom assim, assim fica. E aí a gente descobre que não tá bom. Tem que continuar fazendo melhor e melhor, melhor, melhorar. Visual, melhorar a interação com a comunidade, melhorar vias de comunicação, aumentar a gama de comunicação com a comunidade, usar melhor a sua marca e saber como trabalhar isso. E eu venho mudando passo a passo. Obviamente, eu tenho todo um planejamento de nós nerds já feito, né? Não é uma coisa que eu não tivesse já organizado anteriormente, já sempre organizei no Anet, 1, 2, 3 anos na minha cabeça. Então, eu venho adaptando pelas dicas que eles vêm me dando e venho mudando algumas coisas aos poucos. E o mais legal, cara, é que a gente teve alguns pontos que eu gostaria de ressaltar com vocês. Eu acho que a participação de alguns membros da academia, da Academia Xbox, que participaram com a gente no Able Gamers, né, desse ano que passou, 2019, e a gente espera que esse ano também eles voltem a participar, e talvez até presencialmente, a gente está tentando ver se a gente consegue fazer isso, tenham participações presenciais no Able Gamer desse ano, e também essa participação fantástica, que é essa foto que está aí, na academia, na BGS, que a gente foi reconhecido, né, perante a comunidade, como participantes da academia, como membros da academia e como pessoas que são representantes da comunidade Xbox perante aos gamers, né, aos todos os outros membros da academia. A gente não é uma elite, é bom deixar isso bem claro, a gente não é nada além de pessoas que estão aqui recebendo informações da marca, recebendo informações do Xbox, para fazer e para passar essas informações e para ajudar vocês a conhecer melhor o Xbox, para que vocês façam mais pela marca, a gente faça mais pela marca, para que vocês tenham melhores resultados no uso dos seus consoles, dos seus PCs, e que vocês aprendam a usar melhor a marca Xbox. Essa é a nossa ideia, a gente informar vocês, passar informação, né? Eu acho que foi muito legal a gente poder conseguir fazer isso, juntar mais pessoas, conhecer mais pessoas. O ponto alto, realmente, eu acho que para todo mundo da academia desse ano, foi a BGS, foi a FanFest, foi estar lá junto com a academia, um bloco, né? E eu acho que a gente ainda tem muito mais para conquistar. E como pessoas, trazer mais pessoas para academias, vão abrir vagas para academia. Fiquem aguardando, vocês vão poder fazer parte da academia, vocês vêm agregar com a gente, vêm trazer para a gente, agregar pessoas à comunidade Xbox. A ideia da academia é trazer mais gente para cá, não é afastar quem não está aqui, é o contrário, é mostrar para as pessoas que estão fora do que é Xbox, do como funciona o Xbox, do Game Pass, do Gold, de tudo isso, é mostrar para elas, olha, a gente funciona assim, é assim que é Xbox, é assim que o Xbox é, você pode vir para cá, a gente vai te abraçar como comunidade, você vai gostar de estar aqui com a gente, porque nós somos uma comunidade forte. Aqui no Brasil nós somos uma comunidade forte, nós somos uma comunidade participativa e, além de tudo, nós somos amigáveis. Nós somos pessoas que abraçam as pessoas que chegam. A gente não é aquele meia dúzia de pessoas que empurra as pessoas para longe. Não, a gente não quer isso na comunidade de Xbox. Nós queremos vocês que querem agregar mais pessoas, trazer mais pessoas para Xbox. É isso que a academia é.
tá? É um agregador de pessoas. Venham para cá, venham fazer parte. Tá legal? A gente tá esperando vocês. Em breve vocês vão estar aqui com a gente. Valeu, beijos, fui.